La siguiente, nuestra tercer ponente es Sonia Felipe. Ella, ahora les diré su currículum brevemente. Bien, Sonia de Felipe, que ya estuvo en la mesa anterior en sustitución de Nuno Ribeiro, nos presentará Más allá de la pandemia, repensar el patrimonio en tiempos de crisis. Es arqueóloga de la Rectoría de la Universidad de Coimbra y preparó el proceso y expediente para la candidatura de la Universidad de Coimbra a la condición de Patrimonio Mundial de la UNESCO, coordinado por el arquitecto Nuno Ribeiro López. Es coautora del dossier para la propuesta de inclusión del Museo Nacional Machado de Castro en el área clasificada de la Universidad de Coimbra, Alta y Sofía, y es miembro de la Secretaría Ejecutiva de la Asociación RUAS, Recrear la Universidad Alta y Sofía. Y es autora y o coautora de comunicaciones, conferencias, congresos y artículos en el ámbito de la arqueología, la cultura y el patrimonio. Así que, Sonia, adelante y muchas gracias. Bom dia novamente. Agora já plenamente na minha voz e naquilo que será o meu contributo e a minha reflexão. Naturalmente agradecer o convite para a participação e a oportunidade de mais uma vez nos encontrarmos nestes encontros ibéricos, que são palcos privilegiados para uma reflexão conjunta, que podem perspectivar trabalhos futuros, o trabalho, o importantíssimo trabalho em rede e desenvolvimento e a reflexão partilhada. Mais do que apresentar dados ou apresentar situações concretas, até porque sabia que o painel antes de mim estava muito bem atribuído nesse sentido, o desafio que foi colocado e aquele que me propus passa por apresentar uma reflexão em dada medida introspectiva e de cunho pessoal, mas que ao mesmo tempo procure ser perspectiva e que procure ir para além deste momento e destes dados, procurando algumas reflexões em conjunto, lançando algumas situações e algumas questões que não são certamente para resolver, para responder aqui, mas que são eventualmente para levarmos e procurarmos dar-lhe espaço. Um 2020 ficará para os anais da história como um ano verdadeiramente extraordinário. 2020 ofereceu-nos um conjunto de circunstâncias que desafiaram e desinstalaram a forma como vivemos e interagimos com a realidade que nos rodeia, quer como indivíduos, quer de forma muito expressiva enquanto comunidade, como sociedade, neste mundo que há muito é global. A paragem forçada e repentina, a incerteza, a desinformação, algum justificado desalento perante o desconhecido acabaram por fazer parte dos nossos dias. Sentimos que o presente foi colocado em suspenso, ao mesmo tempo que nos vimos obrigados a encetar um imprescindível processo de autoanálise e reflexão que nos permitiu, ou nos terá permitido, desenhar, ou pelo menos começar a desenhar, uma necessária programação de novas formas ou formas de reinvenção que permitissem dar uma resposta qualificada e portadora de futuro aos desafios que nos foram colocados a cada dia. Muitos dias, muitas vezes, em muitos momentos distintos, sentíamos estar a viver um mundo cada vez mais distópico. Arredamos da memória momentos singulares que o início do século XX já nos havia apresentado. Se é verdade que este panorama foi transversal a todos os setores da atividade humana, não podemos deixar de constatar que o setor do património, o setor da cultura, do património cultural, incluindo os aspectos relacionados com preservação, fruição, gestão de património cultural, se fizeram sentir de forma muito expressiva e que necessitaremos de um tempo, médio ou largo, para ultrapassar a realidade que nos foi apresentada a viver. Não regressaremos ao ponto prévio à pandemia e talvez tampouco nos pareça ser universal que essa seja a decisão mais acertada. Muito falamos dos riscos colocados ao património. Mas o que entendemos então por riscos? Naturalmente que elencamos quase de imediato riscos físicos que advêm de circunstâncias naturais e humanas e que temos ouvido falar ao longo destes dias. Desde logo incêndios, sejam eles em contexto urbano, monumental ou incêndios florestais, que vão colocar em risco habitats ou núcleos urbanos,
e os seus entornos e os seus monumentos, ações como sismos e outros cataclismos naturais, avanço de águas e inundações por via da emergência climática, mas também a destruição e vandalismo, acontecimentos que vêm sendo relatados um pouco por todo o mundo e que não são isentos das realidades que todos conhecemos. Mas falamos também de outros riscos, talvez mais preocupantes, porque permanentes e com um caráter de alguma irreversibilidade associada. Falamos de riscos conceituais, entre os quais está o desaparecimento ou a possibilidade de desaparecimento do valor dado ao património cultural. Desaparecimento não apenas físico, mas também quanto elemento de relevância, elemento referencial nas nossas vidas. Risco esse potenciado por vezes por estratégias que nem sempre têm em conta o valor intrínseco deste património. A pandemia veio agravar este panorama, fazendo perigar a integridade de monumentos e sítios, das estruturas museológicas e das suas coleções, que apresentavam já manifestos, alertas, acerca das dificuldades da sua gestão e manutenção diretas, a par do já então difícil equilíbrio na manutenção da sua relevância e do seu significado para as suas comunidades, promovendo efetivas e eficazes estratégias de apropriação patrimonial e não apenas como palcos onde se desenvolviam ou desenrolavam quase que espetáculos, porque muitas vezes as pessoas são colocadas na posição de espectadores de aproximação a um espaço do qual não conseguem depois apropriar-se. Chegámos a 2020 não refeitos de ataques e destruições propositadas perpetradas neste património, como a destruição iconoclasta dos grandes Budas do Afeganistão, e sabemos sempre que uma destruição iconoclasta nunca é apenas a destruição deste património físico que está em causa. A destruição que assistimos em Alepo, em Palmira, e lamentavelmente tantos outros exercícios de terrorismo e de respeito pela nossa herança comum, colocadas em marcha ao arrepio de todas as convenções internacionais e afastadas de todo o bom senso e respeito por aquilo que nos faz participar nesta aventura, do grande ciclo de sermos homens e mulheres, de nos constituirmos como comunidade humana alargada. Refletimos e procuramos reagir aos desafios da emergência climática, na qual Veneza é um exemplo marcante e infelizmente ainda muito atual. Carregámos ainda os escombros do Museu Nacional do Rio de Janeiro, excepcional local de memória da história natural da América Latina e do património comum luso-brasileiro, cujo incêndio e derrocada levaram consigo parte expressiva de um acervo histórico, único, científico e insubstituível. Emocionámos-nos quando recuperaram parte do crânio da Luzia e, com isso, restituindo-nos alguma esperança e libertando alguma da sensação de orfandade que o anúncio da sua morte, da sua perda, nos havia produzido. Ainda não totalmente refeitos deste infortúnio, sentimos como nossas as cinzas de Notre Dame, olhando incrédulos para um cenário de destruição pelo fogo daquilo que é um dos nossos referenciais de memória. A catedral e a nossa memória com ela ardiam sem aviso prévio perante a incredulidade da Europa e do mundo. Assistimos a este momento reagindo de forma emotiva, como se de coisa nossa se tratasse, como sempre deve ser quando estamos presentes perante a nossa herança e o nosso legado comum. O processo de reconstrução, os modos, os modelos ensaiados para a mesma, permitiram lançar ou relançar o sempre útil e necessário debate dos limites e estratégias a adotar no que respeita à reabilitação e restauro do património. Aparentemente, nem Notre-Dame passou incólume ao fenómeno do aumento expressivo do roubo e tráfico de obras de arte e artefactos culturais durante o período de pandemia, fenómeno global que tem levado a que organismos internacionais e para além do já definido, nomeadamente na Convenção da Haia, a reforçar sistemas de alerta e a desenvolver programas de sensibilização para o combate ao roubo e tráfico ilícito de antiguidades. Parece então que 2020 nos vem adicionar significativos desafios a um percurso que é já bastante acidentado. Recentemente, a esperança de que pudéssemos estar a iniciar um movimento ascensional nesta escada espiralada do tempo que vamos habitando, provocado pelo momento aparentemente pós-pandémico que parece estar a iniciar-se, não resisto a dizer se podemos já falar em pós-pandemia, quando as desigualdades nos cuidados e no acesso, nomeadamente à vacina, permanecem tão presentes na nossa vida, esses desequilíbrios, é fortemente abalada pelo movimento de invasão da Federação Russa ao território ucraniano. Assistimos a imagens que nos evocam outros episódios da Europa e do mundo em guerra, fazendo todo o sentido regressar a invocar uma e outra vez o expresso no ato constitutivo da Unesco.
o apelo à paz e ao património cultural, e particularmente o mundial, como palco privilegiado para a expressão dessa necessidade de um clima de paz e concórdia entre homens e povos, para que a solidariedade, a cooperação e a prosperidade possam chegar a todos. A Covid alterou profundamente o rumo dos nossos dias, a gestão cotidiana dos nossos espaços, o desenho dos caminhos de futuro que achávamos que estávamos a construir. Perante a incerteza dos dias, matizados por uma intensa paleta de tons cinza-negro, reforçando o jogo de sombras produzido pelo espelho da incerteza e do desconhecido, parecia estarmos regressados ao tempo em que a Europa se desesperançou, perdendo para uma peste que chamou de negra grande parte dos seus habitantes. Desde logo pareceu importante poder introduzir o contraponto neste necessário jogo de luzes que permitisse refletir sobre os dias que nos foram dados de viver e, com eles, construir futuro. Olhamos com uma nova mirada para os clássicos durante este período. Ficámos em casa, abrimos as portas das reservas dos espaços que até então não eram visitados. Fomos convidados a responder a desafios de recriar obras de arte universais a partir do que tínhamos em nossas casas. Chegados aos dias de hoje, importa colocar no centro da nossa atividade, das nossas decisões e das nossas reflexões, um novo olhar sobre os sítios. Olhar esse que tenha em consideração o vivido. Preservar o valor universal excepcional dos sítios classificados, preservar a importância, a integridade e a autenticidade do património cultural e natural, material e intangível, é tarefa de todos os dias e de todas as horas. Naturalmente, para que esta reflexão se converta em novos modelos e sistemas de gestão e cuidado, há que ter presente as diferenças entre esses mesmos bens. Não podemos tratar de forma igual o que é distinto entre si, sob pena de não potenciarmos eficazmente os elementos valorativos de cada espaço e para cada comunidade. Não foi igual a vivência do período pandémico para monumentos, museus, paisagens culturais ou naturais, centros históricos, conjuntos de sítios, núcleos urbanos antigos consolidados, expressões identitárias, incluindo modos de fazer, modos de cantar, modos de falar. Não há uma mesma receita única, mágica e infalível que sempre é aplicável para todos os sítios. Aliás, como já não havia antes da pandemia. Espaços de valor universal excepcional requerem um olhar atento e personalizado e não a aplicação de medidas padronizadas. Deixamos apontado de forma, infelizmente, pouco aprofundada pelo constrangimento de tempo disponível, esta urgente reflexão que importa manter acerca das tensões existentes entre formas de visitação globalmente adotadas, normalmente chamadas de turismo massificado ou turismo de massas, e a preservação dos espaços patrimoniais que se visitam. Que estratégias de mitigação das tensões existentes podem e devem ser implementadas? Como garantir a fruição sustentável do património, não deixando de potenciar o seu valor económico e social, refletindo seriamente sobre o diagnóstico e sobre as propostas de ações, tal como recentemente reportadas? Como introduzir novos modelos e propostas na visitação destes espaços, ajustados às características dos mesmos e capazes de criar os tais laços relacionais entre espaços e visitantes, entre espaços e habitantes, fundamentais para a permanência destes mesmos espaços? Há muito que os desafios colocados à questão do património são permanentes, plurais e complexos. Estes riscos, de ordem física ou conceptual, agravaram-se fortemente a partir de 2020. Oi? Me queda uma. Vale. Não podemos, no entanto, deixar de considerar que, a par dos riscos associados à crise pandémica ou por ela potenciados, existiu uma inegável vantagem em encarar este tempo como embrião e como oportunidade de mudança, como possibilidade de construção de uma estratégia mais concertada e mais sustentável para os desafios do tempo presente. O passado nunca regressa igual, e o futuro será em boa medida aquilo que ousarmos construir. Impõe-se, por isso, refletir sobre quais poderão ser, então, as oportunidades colocadas ao património cultural que a pandemia proporcionou. Qual é esta paisagem pós-pandémica que queremos construir? Qual é aquela que estamos já a procurar imprimir nas decisões que todos os dias tomamos, na escala da nossa esfera de ação, diária, individual e coletiva? Grande parte... está aqui. Temos de ter sempre presente que nós somos realmente anões aos ombros de gigantes. E, portanto, este caminho faz-se sempre adicionando aquilo que está ante nós e procurando contribuir para aquilo que depois de nós virá.
Grande parte dos monumentos e espaços museológicos fechou em 2020. A redução da sua atividade presencial foi, como vimos, esmagadora. Esta pausa repentina no uso de espaços permitiu, ou poderá ter permitido, ou talvez devesse ter permitido, uma oportunidade para refletir sobre o estado atual do nosso património. Esta circunstância foi global e abrangeu o património em todas as suas escalas e em todas as áreas de atuação. No que concerne ao património edificado, seja ele de cariz monumental ou não monumental, igualmente importante e de valor, os riscos e desafios têm sido imensos. Mas o mesmo se pode dizer no que respeita às oportunidades surgidas. No campo dos estudos sobre os edifícios e os espaços, na investigação sobre formas de construir e ocupar um território, no diagnóstico do estado de conservação de espaços e definição dos fundamentais planos de manutenção física, no desacelerar da pressão efetuada sobre esses mesmos espaços, claramente em sobrecarga por um número de visitantes que diariamente lhe acediam e que muitas vezes os espaços não conseguiam comportar. As questões relacionadas com a gestão, os modelos de governança, a criação de recomendações sobre modos e formas de reabilitar edifícios e núcleos edificados, a valorização e melhoria de boas práticas públicas no âmbito da cidadania participativa e participada poderão ter conhecido neste período oportunidade para reflexão e espaço de consolidação para práticas que a todos beneficiariam. A paragem forçada que fomos obrigados a viver em simultâneo pode ter-se constituído assim também como um amplo campo de oportunidades e possibilidades para a redefinição de ritmos e modos de operar e intervencionar sobre património cultural. Muitos dos estudos e propostas em curso puderam ser repensados, puderam ser eventualmente redesenhados, reajustados, permitindo um desejado desenho de uma nova arquitetura para este sistema operativo que promova de forma eficaz e cabal a necessária salvaguarda e valorização patrimoniais. Para que este instrumento eficaz ao serviço da intervenção do património, para que este instrumento seja eficaz ao serviço da intervenção em património, é fundamental o olhar combinado e qualificado do arquiteto e do engenheiro, o a par do olhar do arqueólogo, do historiador de arte, do conservador-restaurador, dos especialistas em arqueociências e de tantos outros que, em conjunto, agreguem o conhecimento que estas diferentes valências gerem. Seria desejável que a desaceleração de intervenções criadas pela pandemia, de duração ainda indeterminada, pudessem permitir a introdução, a uma maior escala, de intervenções norteadas por estes princípios e cuja aplicação não se concretizasse apenas em monumentos classificados de reconhecida monumentalidade, sendo mais generalizados, tornando-se prática comum. Entendemos que este período que nos pode ter concedido uma oportunidade para reencontro. Por exemplo, reencontro com os génios Loki, que continua a habitar cada lugar que cada um gera e cuida. Cada um destes lugares de memória. Para promover formas distintas e de maior proximidade a utilizadores que se encontram desencontrados com os seus locais de memória, nomeadamente públicos mais jovens, e a facilidade com que esta necessidade reativa, como aqui foi dita, e quase forçada de nos voltarmos para meios e modos de comunicação mais digitais e para outras plataformas de uso de segmentos de população mais jovem, como o Instagram, o Twitter e outros, possam ter também em si traduzido. No que concerne à transição para o digital na área do património, existe ainda muito caminho feito, mas é verdade que outro tanto existe para andar. O regime presencial é predominante, o processo de transição foi acelerado com esta realidade pandémica, no meu entender, deve ser sempre complementar e não substitutivo. Ainda que grande parte das medidas pareçam apontar, como vimos pela apresentação pelos colegas do OPAC, pareçam apontar para uma ação reativa, o que é facto é que é importante constatar que há efetivamente um reforço que não deve ser abandonado agora que também podemos retomar o modo presencial nestas estratégias de comunicação que devem ser diferenciadas para diferentes públicos e não apenas para turistas, no encontro dos monumentos com os seus públicos locais, regionais e nacionais. Como vimos, e no caso do monumento em que trabalho, só após a pandemia é que os visitantes nacionais passaram a ser o segmento de visitantes mais visitado deste espaço. Isto deve naturalmente conduzir a consequências. Estou terminando. Portanto, em síntese,
Em síntese, se o campo de dificuldades é muito grande e imenso, é também verdade que este período não está isento de oportunidades. Quer ao nível destes estudos e diagnóstico que estimulem a pluridisciplinaridade, na possibilidade de reflexão e implementação de estratégias concertadas na avaliação da redução de riscos no património, na definição de protocolos de monitorização e colaboração na gestão dos espaços, na definição de programas de planos plurianuais de ação e intervenção sobre estes mesmos espaços patrimoniais, no desenvolvimento de projetos e estudos de investigação complementar em colaboração com a academia e nunca esquecendo do papel fundamental e basilar da educação e da ciência, da qual não devemos de estar afastados. Nesta importância basilar de trabalhar em rede, de trilhar caminhos de futuro, caminhos que sejam sustentáveis e promotores de bem-estar. Nesta forma, como nos alertava Oliveira Martins, o património cultural que devemos proteger é sinal para o que tem de ser valor hoje e sempre, e não seja deixado ao desbarato. Como podemos preservar o que é novo se não cuidamos do que é de sempre? Portanto, temos de ajustar olhar, ajustar velas e definir novos rumos. Temos de perceber como queremos dar os espaços a conhecer, para quem, com que estratégias. Temos de apoiar a orientação para o olhar para o pormenor, para lhe dar outro significado, para construir novas narrativas. E como bem alerta o professor e mestre Jorge Alarcão, todo o futuro precisa de origens e, portanto, essa em grande medida também uma ação cotidiana e diária que todos temos de implementar. Porque é efetivamente quando podemos passar do olhar generalizado para o olhar atento e cuidadoso, que podemos pegar num conjunto de fragmentos que se nos aparecem numa qualquer escavação arqueológica e lhe podemos reconstituir as formas, ocultar os vazios e devolver a forma e a função ao que estava perdido e disperso, integrando na realidade vivida da comunidade atual e das comunidades vindouras. Ser património é então uma condição e palco privilegiado para o compromisso, para o diálogo e para a cooperação, todos os dias, antes e depois da pandemia. O património é sempre matéria e condição de futuro, reconstituindo e reabilitando memórias, paisagens, tradições, práticas e criações do domínio artístico e performativo, participamos na construção desse tecido cultural alicerçado na memória e na herança coletiva, cerzido pela relação afetiva e, bem assim, afetiva com os bens, que apenas transitoriamente foram colocados ao nosso cuidado, para que outros, aqueles que hão de vir, os possam usufruir também e com eles conhecer o valor da relação emocional. Importa então retomar, importa redefinir, importa reajustar. Importa haver fora desta natureza para que impulsionem a partilha de dúvidas, de experiências, de propostas. Importa que se abram caminhos a propostas e iniciativas que reorganizem ou potenciem redes, que cuidem de necessidades comuns, que promovam o necessário e basilar equilíbrio e bem-estar das comunidades e dos sítios, dos locais, das paisagens que as compõem. É verdade que vivemos ainda um tempo de muitas perguntas, de algumas respostas e de muitas incertezas. E lamento se este meu tempo aqui foi para vos lançar muitas daquelas e partilhar, de uma forma até algo ousada, muitas daquelas que são as minhas dúvidas, mais do que as minhas certezas. Acreditamos que o trabalho colaborativo, que trabalhar em rede, que partilhar experiências de sucesso, mas bem assim, as dificuldades sentidas ainda não ultrapassadas, nos conduzirão a novos encontros com o património, que é de todos. Já vem do século VII o alerta de Santo Isidoro de Sevilha. E ele já nos dizia que todos podemos ver a nossa vida como um Y observado a partir de baixo. E se no início é só seguir pela haste acima, não nos são colocadas grandes dificuldades, logo chegará o momento em que o Y se abre em duas opções, que nos obrigam a uma escolha. Ora vamos para um lado, ora vamos para o outro. Não existe a opção de decidir não decidir ou decidir não escolher. Da escolha que fizermos resultarão consequências. Para ganharmos algo, perderemos outro algo ou a sua possibilidade. Uma vez chegados a esta encruzilhada, consigamos todos, pessoas a título individual e instituição, fazer escolhas acertadas e continuar a construir futuro e caminho em conjunto. Muito obrigada pela vossa atenção.